fazer o jogo de roda. Eu pedi para ele separar para fazer uma promoção, um preço bom aqui para os pessoal aí, os inscritos do canal, certo? Preste atenção, por você eu só lamento. Fazer o quê? Se eu sou o cara do momento. Preste atenção, por você eu só lamento. Fazer o que se eu sou o cara do momento? Começando mais um vídeo aqui no canal. Olha meu parceiro, o freio de mão da Hilux deu pau, gente. E aí eu tô aqui na onde? Na Speed, né? Os caras vão dar um talento aqui, ó. Dá uma olhada pra mim o que quebrou. O gerente aqui, são dois gerentes que tá aqui trabalhando na caminhonete pra ver o que tá pegando. Quase bateu a gaia aqui. Tô brincando. Olha lá, ó. Fudeu. Aí, ó. Lembrando que aqui na Speed Rodas você vai encontrar rodas, pneus, tudo pra suspensão. Você é louco, só eu consigo parar os dois gerentes pra mexer no meu carro, parceiro. Daqui a pouco já vê a multa. Só eu. E amanhã nós vamos fazer um churrasquinho aqui. O Paulinho já vai parar, mano. Tá tudo certo. Vai nessa, que você vai ver. Ih, filho, já me deu dinheiro, filho. Tudo certo, tá resolvido. Né? Vou gravar esse vídeo pra vocês aqui. E também sobre o jogo de roda. Eu pedi pra ele separar pra fazer uma promoção, um preço bom aqui pros pessoal aí, os inscritos do canal, certo? Vocês vão vir aqui e vai comprar por preço imperdível. Vamos ver aqui. E aí, qual que é a fita? Escapou mesmo, barato? Escapou. Menos mal, hein? Tá solto lá já. Menos mal. Olha, do lado, mano. E eu achando que era aqui. Olha, zero. Nunca nem raspou. Também tá alto pra caralho que esse pneu aqui. Ô, louco, mano. Você podia me dar um pneu de step, hein, cara? O step no meu carro, que bosta. Zero bala? Agora eu te liga aí. Sabe 10 que você me dá, filho? O estado de marcação. Aqui, cara, então. Essa aí, como que eu vou soltar a porta aqui, filho? Aqui, Ó, eu vou ligar o som lá pra mim ver como que é aqui embaixo. Ah, gente, vocês queriam saber da suspensão aí, como é que é, ó. Ó como que dá pra ver por baixo, ó. Todos os fechos de mola. Arqueou mais, né? Arqueou mais, hein? Tá quase. E aí, ó, tem esse calço aqui e foi feito uma sapata pra baixo aí, ó. Soldado bonitinho. Sapata tem um suporte onde segura o fecho. Invertido pra baixo. Isso aqui tudo é pra cima. Original, né? Da Hilux. Aí aqui a gente inverte o fecho de mola pra baixo pra ela andar macia. Certo? A altura que eu tô aqui, ó, é um dedo da lata aqui, um dedo. Aro 24, ó, a altura que fica aqui, ó, no chão. Tira a base por isso aqui, ó, no chão. Certo? E a frente é um pouquinho mais baixa, mas às vezes não dá impressão, às vezes dá a impressão que a traseira que é mais baixa, mas não é não. Olha lá, ó, não entra nem o dedo aqui, ó, na frente. E aí como que ficou? Desse jeitão. Aí, ó, desse jeito. O brinquedo se comporta. E lembrando que tá à venda, hein? Tá à venda pro próximo projeto aí. Que vai tocar mais. Graças a Deus, hein? Ó, sem freio de mão embaçado, hein? Sou eu, do lado, parça. Escapou também? Hã? Só um lado. Ah, tá. E aqui eles aumentou. Isso aqui também, ó. Não sei se tá no balancinho, não sei o nome. A altura que tá, ó, mas eu queria que isso aqui fosse que raspasse no chão, mano. Pô, ia ficar top, velho. Isso aqui tem que raspar, ó. Mas tá bom, pra ser fixa já tá filé. Rapaz, dá pra baixar mais, hein? Tá bom. Assim dá pra viajar. Bom dia. Bom dia. E aí, Tutu? Tutu. Olha o tempo aí, ó.
vento. E aqui em casa tem um problema que é o seguinte, rapaz. Olha aí, dá uma olhada, se liga. Olha o tanto de água que tá na lona da Hilux. Por causa do quê? Por causa disso aqui, ó. Que tem esse espaço aqui do portão e a água. E choveu muito, se liga. Vamos tirar isso aqui com o grave? Vamos lá então, deixa eu pôr a câmera aqui. Aí, vai pegar legal. É frio, hein? Outra música aqui agora. Baixar. Mano, chega, palavra, tá caindo na casa dos vizinhos. Vixe, mano, é muito barulho. Então é isso aí, ó. Um pouquinho de água, você viu? Um pouquinho, só umas gotinhas mesmo de detergente, aí ficou essa espuma toda aí, ó. Então se você quiser fazer bagunça aí, né? Aí, ó. O amplificadorzinho, todo vapor, bateria, como é que tá? O carro desligado. Tá bom. Precisa de uma carguinha, né? Então é isso, só um vídeo rapidão aí, fazendo uma baguncinha pra vocês. E ontem, como vocês podem... E ontem eu fui arrumar o freio de mão da caminhonete. O freio de mão já tá filezão. Ó, você é louco. É top, hein? Dá vontade de ficar fazendo isso aqui o dia inteiro. Agora sobrou pra mim, né? Tem que jogar uma água aqui, já lava tudo aí, ó. O bagulho toca longe, certo?